E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o João, seja bem-vindo ao meu canal JP Games. Hoje eu vou jogar o demo do jogo Trial Rising. Vamos lá galera, vou jogar uma corrida, vou mostrar para vocês verem como é que tá o jogo. Então, vou ficando por aqui, galera. Até o próximo vídeo. Deixe se inscrever no canal e deixar aquele like para fortalecer. Valeu!